interditado por lá. Ivone mostra para a gente, aí o telespectador mostra para a gente como ficou essa ponte ali do córrego, então, na região do Pirizal, após as fortes chuvas de Camapua. Vou aproveitar, já quero mostrar o tempo para essa região de Mato Grosso do Sul, porque a previsão indica que o sol vai aparecer um pouquinho mais hoje, mas ainda tem previsão de chuva, tá? Olha só, a gente percebe que o volume de chuva é de 10 a 15 milímetros, tanto na região norte como também aqui na região central, Maureen. É, e fevereiro pode ter chuvas um pouquinho acima da média, né? A gente espera que sem estragos. Um ótimo dia para você, até amanhã. Bom trabalho a todos, abraço na família. Com você. Bom dia.